Évora comemora 25 anos de elevação do seu centro histórico a Património Mundial da Humanidade. As muralhas, igrejas, templos, casas, palácios, fontes, jardins, arcadas e ruelas que os séculos trouxeram ao centro histórico fizeram de Évora uma cidade incomparável que a Unesco reconheceu como tal em 1986. O Conselho Internacional de Monumentos e Sítios, ICOMOS, organismo da Unesco que em novembro de 1986 deliberou a favor da inclusão do Centro Histórico de Évora na lista de Património Mundial, justificou essa mesma decisão com o facto de Évora cumprir muitas das demandas então exigidas para o efeito, nomeadamente dois critérios específicos, o de ser Évora o melhor exemplo de uma cidade portuguesa da Idade de Ouro, século XVI, e da sua paisagem urbana permitir compreender a influência da arquitetura portuguesa no Brasil. A cidade foi crescendo e desenvolvendo, sobretudo a partir da presença dos reis, fator fundamental para a afirmação da cidade no contexto nacional. A partir do século XV e, sobretudo, no século XVI, torna-se uma cidade de corte. É a segunda cidade de corte a nível nacional, recebendo o foral novo manuelino em 1501, logo depois de Lisboa. Durante toda a Idade Média, mas especialmente com a dinastia de Avis, Évora foi uma das mais importantes cidades do reino, a segunda cidade do reino. Em 1986, o ICOMOS tomou como definição do Centro Histórico de Évora a de um centro urbano único, pela sua beleza, homogeneidade e dimensão, e pelo valor do seu património cultural e arquitetónico, que conta com mais de 380 edifícios classificados, dos quais 36 são monumentos nacionais, bem delimitada por uma cintura uniforme de muralha medieval que se estende no perímetro de 4 km de comprimento, numa área total de 12 hectares. Aliás, a quando dos primeiros inquéritos realizados aos turistas sobre o que mais apreciavam na paisagem, os resultados foram elucidativos. O que mais os fascinava era mesmo a monumentalidade da cidade inserida no meio urbano, ou seja, a cidade num todo e não só este ou aquele monumento. O Centro Histórico de Évora, com cerca de 108 hectares, confina-se às muralhas medievais com 4 km de extensão. Os monumentos são muito importantes e alguns deles destacam-se bastante na paisagem urbana, pois tratam-se de edifícios de grande singularidade. Todo o centro histórico, que está cingido pela cintura de muralha medieval, foi classificado como Património Cultural da Humanidade. Monumentalidade, ruas, quarteirões, casario uniforme fazem desta cidade medieval portuguesa uma referência no país e no mundo. A classificação de Évora como Património Cultural da Humanidade trouxe mais visibilidade internacional à cidade, passando a ser uma referência entre as cidades classificadas e fazendo parte dos principais roteiros turísticos. Foi consensual a afirmação de que estão mantidos os traços típicos das cidades medievais do sul da Europa, com artérias estreitas e sinuosas e com grande riqueza de variantes, numa uniformidade exemplar em cada período de construção. O Templo Romano é uma relíquia monumental única no país e o ex-libris da cidade. Edificado em meados do século I, o templo fazia parte integrante do fórum de que se conhece a Praça Lajeada a Mármore e uma estrutura pórtica envolvente, onde provavelmente estariam lojas. As termas romanas, em 1987, na sequência das obras dos Passos do Conselho, descobriram-se as termas romanas da cidade, sala circular de 9 metros de diâmetro, destinada a banhos quentes e vapor. No centro encontra-se um tanque circular de 5 metros de diâmetro, embutido no solo com 3 degraus. Piscina retangular de ar livre, rodeada de pórticos, com uma largura de 14 metros e 40 e um comprimento de 43 metros e 20. Muralha medieval, cintura uniforme de muralha medieval, que se estende num perímetro de 4 km de comprimento, numa área total de 12 hectares. Palácio das Cinquinas, atual Palácio dos Duques de Cadaval, cuja construção assenta em parte nas muralhas romano-visigodas do antigo Castelo de Évora. Se a catedral é uma estrutura ímpar e imponente em zona urbana, a Catedral de Évora de três naves, consagrada a Santa Maria, foi edificada entre 1283 e 1308, num período já da afirmação do gótico, mas onde ainda se assiste à permanência da linguagem decorativa românica. O Palácio Dom Manuel, parte do que resta do palácio construído pela dinastia de Avis, no século XVI, em estilo manuelino mudéjar, passos reais de Évora, a par de São Francisco, datável da segunda década do século XVI. Igreja e Convento da Graça é uma das mais significativas obras do nosso Renascimento, para o que contribuiu a cultura humanista de Dom João III. Ele mesmo mandou gravar na fachada um título de pendor romano, Pai da Pátria. No pórtico, em cima, temos então as marcas do sonho do Império, os quatro meninos da graça, as estátuas dos gigantes ou atlantes, que carregam as quatro partes do mundo onde os portugueses aportaram.
A Igreja de São Francisco é uma das mais extraordinárias igrejas da arquitetura tardogótica do país, terminada em 1514. Edificada por Dom João II, concluída no reinado de Dom Manuel I, foi construída sobre uma primitiva igreja gótica do século XIII. Incorpora a Capela dos Ossos, totalmente revestida de ossadas humanas. O Aqueduto de Água de Prata é uma notável obra da arquitetura do Renascimento, construída entre 1533 e 1537. Desenvolve-se por mais de 19 quilómetros. A Universidade de Évora, Colégio do Espírito Santo, em 1551, com o patrocínio do Cardeal Rei Dom Henrique, foi instituída a Universidade de Évora, sob orientação jesuíta. 7 anos mais tarde, o Papa Paulo IV concede-lhe a necessária bula. Desempenhou um papel importante a sul do reino. A Fonte das Portas de Moura é uma fonte renascentista datada de 1556, obra do Cardeal Rei Dom Henrique, atribuída a Diogo de Torralva. Nas suas imediações, pode-se ainda observar a janela Garcia de Rezende, o elemento mais marcante, sem dúvida, a janela que ressalta de entre o casario. Igreja do Espírito Santo, de finais do século XVI, serviu de modelo de igrejas jesuítas em todo o mundo português. A Praça do Giraldo é o coração do centro histórico, mantém do período quinhentista a monumental fonte croada de 1571 e a Igreja de Santo Antão de 1557. A concentração de monumentos do centro histórico foi, aliás, considerada invulgar, precisamente pela variedade da sua origem, isto é, por derivarem não de um, mas de vários períodos históricos e artísticos, como o romano, o gótico, o renascentista, o manuelino, o barroco ou o neoclássico. Évora, Património da Humanidade, foi o corolário de um longo caminho tendente a salvaguardar o conjunto edificado da cidade intramuros. Múltiplas medidas, ações e intervenções concorreram no sentido de promover a sua preservação, recuperação, restauro e valorização, pois é a cultura e a identidade de um povo, agora internacionalizada, que está em causa e que agora se comemora.